E aí pessoal, só no Gameplay na área, Alex aqui mais uma vez com vocês para mostrar esse vídeo curtinho, exclusivo, único do jogo Hitman Go, mostrando a conquista da platina. Eu platinei esse jogo, não coloquei no canal porque é bem extenso e para platinar precisa de ajuda, de vídeos, né? Também por isso que eu não coloquei. O último troféu que eu estou conquistando aí, eu teria que andar, fazer 100 turnos, por isso que eu estou andando de lá para cá com o bonequinho. Teria que fazer isso 100 vezes dentro de uma mesma fase, tá aí, ó, perda de tempo, esse era o último troféu que faltava, e agora vai pipocar a platina de número 33, tá aí, Agente, Agent 47. Esse jogo é bem legal, um resuminho básico, esse jogo é bem legal, em formato de turnos, né, você tem que fazer uma jogada e o computador faz outra, às vezes tem inimigo, às vezes tem coisa para você pegar e jogar. Algumas funcionalidades, algumas features são iguais aos dos jogos do Hitman convencionais, ok? E eu mostro para vocês agora, ó, eu estou gravando minha voz em cima porque eu não gravei a minha voz durante o gameplay, tá? Então tá aí, ó, minha platina de número 33, ok? É um jogo bem legal, eu comprei numa promoção que teve de fim de ano agora, de 2017, né? Bem legal, eu recomendo para quem gosta de Hitman de uma forma geral, é bem legal. Então tá aí, platina de número 33, pessoal. Espero que vocês gostem. Obrigado por ter assistido, por curtir, se curtir, por inscrever, por ter se inscrito. Por se inscrever, se for inscrito, ok? Pra gente se ver no próximo jogo, na próxima platina. Até mais e falou!